자, 중앙에 들어가고 찍었습니다. 때리죠. 때리죠. 슛! 아, 네. 헤이비거 데뷔입니다. 데뷔입니다. 네. 자, 파비오의 골입니다. 네. 골 세레머니 아버지 삼바 리듬을 보여줍니다. 알리 네. 선수와 흥겹을 나누고 있는 파비오. 삼바 네. 춤이 나왔네요. 네. 슬라브쿵에서 가운데로 아주 킵했어요. 자, 꺾고 왼발 슛. 예. 네. 빠른. Começando uma carreira de técnico, olha o Juliano, entrou na área, ajeitou para a perna direita, ficou em espaço, Fábio Lins bateu, feito! Gol! Fábio Lins, camisa 9, 2 para o Paraná, 0 para o Internacional, Fábio Lins, o nome do gol, leva o delírio, a torcida. Aí a chegada do Paraná com o Ângelo, pintou ali a chance do Juliano, Fábio Lins apareceu! Tá na rede! Trabalha bem a bola o time do São Caetano. Tentou o passe pelo meio. Posição legal. Fábio Lins chegou, tirou do goleiro. Gol! Do São Caetano! Fábio Lins! Legal do Fábio Lins. O Fábio Lins dominou. Consciente na saída do goleiro. Toque esperto para abrir. Já vamos chegando a 47. Sérgio Manuel por cobertura. Olha o rebote. Gol do Bragantino. Fábio Lins, camisa número 9. E o Fábio Lins, oportunista, estava ali no lugar certo, na hora certa. Um para o Bragantino, um para o Ipatinga. Sonjuri, Fu, Yoksuk, Sangwang에서 기회를 만들고 있습니다. 좀 짧은 패스로 포스프레이를 하네요. 주고받는 포스프레이. 자, 그리고 박수 이루어지는 마지막 상태예요. 파비오! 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 파비오 중앙으로 침투합니다. 또 때립니다. 네. 자, 샷이요! 반대편에서 다시 한 번. 제일 잘 수습을 했던 크리시로. 네. 무게감이 있어요. 자, 파비오 선수가. 트라더스 도 크리시오마. 다 chegando Cláudio Luiz agora. Cruzamento feito. Pará, rolou. Fábio Lins. Gol! Um golaço do Fábio Lins. 15 minutos do segundo tempo. Está subindo ali o jogador João Paulo. Fábio Lins. Juliano. Voltou para o Fábio Lins. Ganhou a jogada. Vai chegando para lá o chute. Fábio Lins é forte, grandalhão, chegou lá dentro da área fazendo a jogada. Aí o Fábio. Olha o Paraná Clube descendo agora com o Fábio Lins. Gol! Fábio Lins do Paraná Clube. Pegou de perna esquerda o rebote na grande área e dá primeira alegria à torcida tricolor. Veja só, vem chance para o goleiro Paulo Mussi. Colocou lá dentro, bola boa! Gol! Santo André diminui! Bola levantada pelo Leandrinho, quem estava lá? Fábio Lins. Olha o Ramalho fazendo o passe para o Luciano Bebê. Cruzamento para o Fábio Lins de cabeça para o gol. Gol! Fábio Lins, ele cabeceou com muita propriedade no canto baixo direito do Danley, que foi para ela, nada pôde fazer. Papo que balança, swing, praia e carnaval. Hoje no pé do morro tem ensaio geral. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Dois dias sem dormir, chega domingo de manhã. Fica difícil passar sem um banho de mar. Tem a distância, a lotação, o mundo então. Tô no favelinha, peguei fora da linha. É a Copacabana, é o ponto ideal. No ponto final, o rio é total. Pula pela janela, pro ponte é normal. Suando na shorts, suando na areia. Quando chega na água, vou me acabar. Quando chega na água, jacaré é o que vai dar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol.
salve doce, dragão de preto. Vem me montanha de melancia fatiar. O corpo salve doce, dragão chinês. Tô no rango desde as ruas e a lombra bateu. O jogo é assim e eu sou mais o meu. Tô com a geral no bolso, garante meu lugar. Vou torcer, vou xingar pro meu time ganhar. Porque eu quero ver, eu quero ver. Tudo que a equipe do Amaury Knevitz precisa para melhorar nesse segundo tempo. Hernani, o São Caetano vai curtindo esse lance no ataque com o Andrezinho mais uma vez. De primeiro, o Douglas recebeu na meia lua, olha o lance, pode pintar o segundo, vai pintar Fábio Luiz. Gol! Fábio Luiz! No melhor estilo oportunista, Fábio Luiz fez o segundo gol dele de São Caetano e passa a ser o artilheiro da equipe do Campeonato Paulista. Vai pra bola, Fábio Luiz, partiu, bateu! Gol! Fábio Luiz cobrando o pênalti! Olha essa bola na chance, espetacular de novo Edson Basto, quase, quase, Fábio Luiz abre o placar, linda jogada, virada legal dele. Almeiro, 자 그리고 파비오입니다. 차트 때려봅니다. 아, K리그, 정규리그 첫 번째 데뷔 슈팅이다. 데뷔 슈팅이죠? 네. Desce lá pela esquerda. Ficou pedindo um pênalti. Fábio Luiz domina, vem o rebote! Gol! Fábio Luiz da entrada da área, que pancada! Tiro cruzado, sem nenhuma chance de defesa para o René no ângulo. Soltou a bomba o Fábio Luiz.